gente! Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. O vlog de hoje começou de um jeito diferente, né? Fiz essas ceninhas, quis trazer essa reflexão aí pra vocês, porque eu fiquei pensando, né? Eu simplesmente ia começar um vlog hoje de manhã e as coisas não aconteceram da forma como eu esperava, e aí isso acabou me dando um desânimo. E eu falei, por que não, né? Começar esse vlog agora, já que eu consegui colocar algumas coisas no lugar, né? Colocar a cabeça no lugar, voltar pro eixo e trazer essa reflexão pra vocês, né? De que também passo por isso, né? Da mesma forma que vocês também têm dias, às vezes, um pouco mais difíceis, dias de desânimo, de imprevistos, dias em que parece que tá tudo perdido, né? Assim como vocês têm esses dias, eu também tenho. Então eu falei, não, vou começar esse vlog agora. Não sei como vai ser o restante do meu dia, mas eu vou fazendo aqui o que eu posso, o que vai dar pra fazer. Bom, como vocês viram aí, eu tava lendo, depois eu fui tomar banho. Enquanto isso, o Bielzinho tá dormindo, ele tá na última soneca dele, eu imagino que logo, logo ele vai acordar. E geralmente, eu tomo banho mais à noite, assim, antes de dormir, sabe? Eu prefiro. Só que ultimamente eu tô ficando, chega a noite, eu já tô com muito sono, imagino que por causa da gravidez. Então eu tô, quando dá, eu tento tomar banho antes, sabe, pra eu, à noite, não ficar muito mole, com muito sono. E às vezes, sabe quando você já tá com muito sono, e aí você lembra, nossa, tem que tomar banho, e aí você dá aquela despertada, né? Então, pra não ter que ficar despertando com banho, eu tô preferindo tomar um pouco antes. Mas isso nem sempre dá certo. Hoje deu certo e foi até bom, porque me deu essa revigorada, né, me deu esse marco de que, opa, peraí, o dia não tá perdido, né, vamos acordar pra vida, vamos tomar um banho e vamos seguir em frente. Então foi bom que me trouxe esse marco também. Então, às vezes, pequenas coisas, pequenos gestos já nos dão aquele ânimo, né? E agora eu tenho várias tarefas aqui pra fazer, até anotei aqui no meu celular, tenho várias coisinhas. A primeira coisa que eu vou fazer, deixa eu dar uma olhada aqui, eu vou pegar meu computador porque eu preciso resolver umas coisas de trabalho, preciso marcar uma reunião, organizar umas coisas. Então eu vou pegar meu computador, vou trazer ele pra cá, porque aqui tá bem fresquinho, eu liguei o ar-condicionado e aí fica bem aconchegante, e eu vou resolver essas coisas aqui por enquanto. Já, Bielzinho ainda não acordou da soneca, mas eu vou acordar ele pra não atrapalhar no sono noturno, né? Pra ele ficar com sono até a hora dele dormir à noite, enfim. É, e vou ver como que ele tá, porque essa noite ele deu um pouquinho de febre, uns dias atrás ele teve um resfriado, então vou ver como é que ele tá também. Oi, pessoal! Que carinha amassada! É, conta pro pessoal que hoje você cortou seu cabelo pela primeira vez. Foi. É, a mamãe que cortou. Só tá bagunçado, né? Porque ele acabou de acordar. E o rostinho tá marcado. É porque, pessoal, tava bonito o meu cabelo, só que eu tava ficando muito calor. Aqui ele tá até suado, gente. É muito calorinho. Tava lindo o meu cabelo, pessoal, só que tava com muito calor. E aí, mamãe cortou um pouquinho. Foi, um pouquinho. As pontinhas. Ficou lindo, um rapazinho grande. Gente, eu mesma que cortei, só um pouquinho, pra refrescar. Tava calor. Que lindo! Que lindos! Papai chegou. É. É. Tá fofo demais. Tá fofo demais. Com o cabelo encortado, ele ficou mais sua cara ainda. Chegou meu kit de carnes pra semana, do Empório de Carne Santa Maria. Vale muito a pena, galera de Unaí, eu recomendo demais. Este é o Zé Belisco. Tudo que o papai tá comendo, ele quer beliscar. Já beirou. Só que agora a mamãe vai fazer sua jantinha. Vou fazer o omelete pro Biel. Thank you.
Bielzinho mimindo. E o nosso lanche da noite vai ser pão de queijo com pelotinhas de carne. Tá fritando aqui na air fryer. Os pão de queijo estão terminando de assar. Cuidado, tá quente. Nossa. Acendi nossa lareira. O Gabriel pegou uma cobertinha pra mim. Quem vê, pensa que aqui tá fazendo frio, né? Tá um calorão, só que a gente ligou o ar-condicionado. Aí fica bem aconchegante. Aí, agora nós vamos ler um pouco. Minha aguinha com gás tá aqui. Um banquinho. Grávida põe os pezinhos. Vem só as baguncinhas do Biel, gente. E lá vamos nós. Olhem só que o Antônio está todo aparecido, querendo aparecer. Ah, gente, eu não lembro se eu já tinha comentado com vocês aqui no YouTube o nome do nosso Baby 2. É Antônio. O Antoninho, muito fofo. Gente, eu estou de 12 semanas e agora eu realmente acho que ele tá mais aparecido. A barriga já tá apontando assim, sabe? Até dizem que a segunda gestação, a barriga aponta, parece mais rápido, né? Ela já aponta mais rápido. E eu percebi isso mesmo. Então o nome dele é Antônio. Pra quem não assistiu, tem um outro vídeo aqui do canal, um outro vlog em que eu mostro quando a gente descobriu o sexo, né, do bebê, quando a gente descobriu que era menino, e foi bem legal também. Então eu vou deixar o link aí desse outro vlog. E pra quem tava perguntando, né, ai, de onde surgiu esse nome, né, por que Antônio e tudo mais, tem alguma história por trás? Então, basicamente, sempre era a nossa primeira opção, o nome que a gente achava mais bonito, depois de Gabriel, né, Gabrielzinho. A primeira opção, né, pro primeiro filho menino era Gabriel, e a gente sempre tinha essa outra opção, né, que no caso, nesse bebê sabendo que era menino, era a nossa primeira opção, que é Antônio. Então a gente ficou pensando, tem vários outros nomes também que eu acho bonito, eu acho José bonito, Francisco, mas Antônio eu sempre, eu já até tava chamando ele de Antônio, ficava falando, ai, Antoninho, Totô. Então é o Antônio mesmo, e enfim, a gente acha um nome muito bonito. Tem Santo Antônio também, né, que enfim, um grande santo, então foi o nome que a gente escolheu. E momento diário da gravidez, né, sobre como estou me sentindo. Ah, gente, eu tô meio rouca aqui, mas é porque chega no final do dia, eu fico meio assim, já acho que talvez por causa do cansaço, do sono. Também porque a gente tava lendo, né? Eu tava ali lendo em voz alta. A gente tem feito isso, tem sido muito legal. Acabou que eu fiquei um pouco assim também. Mas acho que é mais o sono mesmo. Enfim, diário da gravidez, né? Como estou me sentindo. Bom, como eu já comentei com vocês, eu tô enjoando, assim, bem menos do que na gestação do Bielzinho. Não vomitei até agora. Vamos ver, né? Se até o final não vou vomitar nenhuma vez. Porque na do Bielzinho, como eu comentei com vocês, eu vomitava todo dia, principalmente assim à noite. À noite, geralmente, eu fico mais enjoada. É um dos momentos que eu fico mais enjoada. Depois que dá 6 horas da tarde, começa a bater um enjoo. Mas ainda assim, é bem tranquilo. Consigo comer normal. Ah, mas outra coisa que eu percebi diferente da gestação do Bielzinho, que eu até tava comentando no Instagram. Meu apetite tá bem menor. Assim, eu não tô com... Tipo, eu tô comendo bem menos. Tanto que eu tô com um peso agora, que tinha tempo que eu não ficava com esse peso. Que foi de quando eu casei, ou antes de casar, não sei. Enfim, que aí eu acabei, acho que emagrecendo um pouco. Porque teve aquela restrição, né, por causa da pitiríase, eu deixei de comer algumas coisas. E aí... Nossa, meu cabelo tá... Qual que tá bagunçado aqui? E aí eu também tava numa reeducação alimentar, numa dieta. E aí depois veio esses enjoos, essa falta de apetite, principalmente à noite, assim, me dá muita vontade de comer. E aí, provavelmente por isso, eu acabei perdendo mais peso. Mas super tranquilo, porque, na verdade, por um lado, assim, foi bom, né? Porque eu voltei pro peso que geralmente é o peso ideal, assim, pra mim. O peso que geralmente é a minha média, assim, sabe? Um detalhe diferente é esse, né? Do apetite. Porque na gestação do Bielzinho, o meu apetite tava, assim, enorme. Dava vontade de comer tudo. Apesar dos vômitos, né? O apetite, ele não ia embora, tipo, mesmo vomitando, eu queria comer, sabe? Tipo, ficava com fome, sentia ali vontade de comer as coisas e tal. Eu lembro que eu comia bem, bem mesmo. Foi algo que eu percebi diferente. Eu tô mais assim, tipo, querendo comer menos, sabe? Enfim, isso foi uma coisa diferente que eu observei. No mais, eu acho que é isso. Logo mais teremos outro ultrassom e eu vou mostrando mais pra vocês. Mas esse vlog de hoje
vai ficando por aqui. Um vlog, assim, um pouco diferente. Compartilhei com vocês um pouco do meu dia, né? Que não começou tão bom e aí depois eu fui recomeçando. Trouxe também essa reflexão pra vocês, né? Espero que vocês possam levar isso pra vida mesmo. Compartilhem com a amiga. E me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de ver no vlog de hoje. Eu sei que a maioria vai falar que é o Bielzinho, o corte de cabelo. Porque vocês amam ver o Bielzinho aqui nos vlogs, lá nos meus stories. Inclusive, quem ainda não me segue no Instagram, me segue lá pra acompanhar tudo em tempo real mesmo, né? E, enfim, ficou fofo, né, gente? Ele é fofinho mesmo. Enfim, vão me contando aí o que vocês mais gostaram. Se foi o nosso jantar aqui agora, né? Pão de queijo com pelota. Se foi o nosso momento de leitura. Enfim, me contem tudo aqui nos comentários. É isso. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau.